Acabei de aproveitar 30 mil reais aqui no Crazy Time. Comecei com 10, fiz 30. Ah, não vou, vou de leve, porque tem que fazer o upgrade da cabine. Vou colocar R$1.500 aqui, velho. R$1.500 aqui no CSGOnet agora. Usando o cupom LUCRO, que me dá 40% de bônus. $300 vai virar $420. Depositado com sucesso. Estamos aqui com $420 no CSGOnet. Lembrando que se você for depositar no CSGOnet, deposita usando o cupom LUCRO, que ele te dá 40% de bônus no depósito. E também tem o ponto de que o cupom LUCRO te dá direito a participar do sorteio de 10 baionetas Doppler no valor de R$28.000. É só usar o cupom LUCRO e preencher aqui esse formulário do sorteio. Vamos lá, guys. O que que vocês querem que eu faça de maluquice? O que que vocês querem que eu faça de maluquice? Vamos tentar uma skin de uns $500, que eu acho que já tá legal. Tipo uma baioneta Tiger Tooth do caralho. Tipo 2%. Óbvio que não vem, né? 2% é muito pouco. 2% de novo. Porra, 2%. Não vem. 2% de novo. Não vem. 20%. Puta que pariu! Caralho, confia, clã, que tá dando tudo certo hoje, porra! Caralho, graças a Deus! Mano, deixa eu ver o Probably Fair. Nossa, 5% nós pegava, 5% nós pegava. Velho, depositei $300 e tô saindo com uma baioneta Tiger Tooth de $500. Não, agora vamos tentar pegar alguma coisa pro chat, nada mais justo. Porra, pro chat um skin o quê? De um duzentão? Qual? Qual que o chat quer? O chat quer Butterfly? O chat tem certeza que é isso que quer? Dá pra tentar. Mas eu acho que é besteira, tá ligado? Eu acho, assim, sinceramente, tá ligado? Eu acho sinceramente que é besteira tentar algo tão... Chegou a baionetazinha. Tá aqui, ela veio Minimal Wear. Podia ter vindo Factory New, podia, mas não tem importância. Ela veio Minimal Wear. Vamos ver aqui no inventário. Como é que ela tá? Mano, vale 5 fucking mil reais essa faca. Ai, meu Deus do céu. Humilde, humildemente, velho. Eu vou tentar pegar uma Talon pra vocês. Uma Talon, tipo, bem da bonita. Uma Talon bem da bonita. Tipo, uma Talon Boreal Forest dessa. Que eu vou chegar e vou colocar aqui, ó. $20. 5% se vier do chat. Não veio. Se vier do chat. Não veio. Não veio. Agora, clã, eu quero dar pro chat essa Talon Case Hardened. E vapo! Porra! É de vocês. Mas seu bom, a faca é do chat, porra! Tá lá, velho! Deu bom! Eu gravei! Eu vou criar o sorteio pra vocês, tudo bonitinho. A gente só não vai conseguir ver ela dentro do jogo. Ah, tem como a gente pegar a print, né? Caralho, manos. Que doideira. Opa, opa. Olha o que chegou. O meu chat maravilhoso. E veio diretamente de lá. Chegou aqui, essa daqui é pra vocês, viu, meus lindos? Eu vou criar o sorteio pra vocês. A faca vale simplesmente R$2.700. E agora... vamos ver como que tá essa faquinha lá no jogo. Só que como eu não tenho CS instalado aqui, eu venho aqui, ó, pro skins. Essa daqui, tá Well Worn, não é exatamente a de vocês. Mas, ó, essa daqui tá Well Worn. A de vocês tá melhor que essa. A de vocês tá float 0,20. Essa daqui tá float 0,39. A de vocês é mais bonita. Mas tá show a faquinha de vocês, hein? Quem aí quer? Pra quem que eu já posso mandar essa faca? Tem alguém aí que já é o dono dela? Lembrando aí
descobrir novamente tudo isso graças ao CSGO.net, que com meu depósito de $300 a gente conseguiu fazer essas duas facas sensacionais, usando, é claro, o cupom LUCROS, que dá 40%.